Os olhos do mundo estiveram voltados para a cidade de Haran pelos últimos 2 meses após o surto de um patógeno aterrorizante previamente desconhecido. Ainda não está clara a origem desta terrível calamidade. O Ministério da Defesa da administração local ergueu um muro de quarentena logo após o surto. O contínuo abastecimento da Organização de Assistência Mundial sustenta os poucos sobreviventes da cidade. Mas apesar da intenção declarada da GRE de sustentar as pessoas presas dentro da quarentena até desenvolvimento de uma cura. O Ministério da Defesa anunciou que pretende aniquilar a cidade para destruir o vírus Haran de uma vez. Ainda existem sobreviventes não infectados na cidade, como sustenta a GRE? O Ministério irá bombardear a cidade inteira? E se for verdade, o Ministério realmente irá levar até as últimas consequências o plano de aniquilar a cidade na tentativa de acabar com o vírus Haran de uma vez por todas? Uma coisa é certa, seja por causa do vírus ou pelas ações do Ministério, os dias de Haran estão contados. Eu terminei meu trabalho para o Spike. Espero ter feito o suficiente. Se não conseguirmos mais antizina, a torre inteira estará com problemas. Tive que passar a noite na zona de segurança. O sol estava se pondo e eu teria sido pego no escuro. Ok, me dá um segundo.
Mantenha a distância dos caras do Rise. Eles são capazes de atirar em você assim que te virem. Fique de olho nas fumaças coloridas. Elas sinalizam uma entrega aérea. Crane, primeiramente você foi bem lá fora. Se você precisar de alguma coisa, venha me ver. E pra começar, aqui tem uma lanterna UV e um controle remoto. Se você der de cara com o volátil, coloque a lanterna na cara dele ou leve pra uma armadilha e acione o controle. Entendeu? Entendido. Ótimo. Agora uma notícia. Apesar do seu esforço, a missão do Bracken falhou. Caralho, ele tá bem? Ótimo. Agora você precisa voltar para a torre. Jade chamou todos os sentinelas e você está incluído. Você parece um pouco cansado. Thank you.
Crane falando. Seu relatório. Possível reunião com o líder da torre daqui a pouco. Compreendido. Confirme a identidade dele e nos contate assim que possível. Parece que a missão do Bracken falhou. A Jade convocou uma reunião na torre. É uma oportunidade para finalmente conhecer o Bracken e confirmar a identidade dele.
Escuta, Bracken e o time de Runners foram atrás de uma entrega ontem à noite. Ele perdeu o resto da equipe para os zumbis e foi atacado pelos homens do Rice, que espancaram ele e roubaram a entrega. Agora ele quer ir pegar a próxima entrega sozinho. Não podemos deixar. E você precisa me apoiar, entendeu? Pelo amor de Deus, você não consegue nem andar direito! Precisamos de você vivo, seu idiota! Ok, vamos entrar. Finja estar confiante. Bracken? Lena? Talvez você consiga convencê-lo. Jade, quem é seu amigo? Kyle Crane. Olha, Bracken, a última coisa que você deve fazer é voltar lá. Temos que arranjar outro modo, sem arriscar você. Tá legal, Crane? Eu vou. Eu posso fazer isso. Isso! Sim! O Crane pode ir. Ele ficará feliz. Nossa. Sem ofensa, cara, mas você não tem experiência. Você não pode... O Crane vai conseguir. Eu vou guiá-lo pelo rádio. A Lina tem razão. Você precisa ficar aqui cuidando da torre. Convencendo-os que o mundo ainda não acabou. Ah, inferno. Eu acho que a gente não tem outra opção, né? Tá. Ok, tudo bem. Boa sorte, Crane. Jade, tem um minuto? Claro. Eu falo com você num minuto. Olha, tem mais uma coisa que precisamos discutir. O Bracken foi severamente ferido lá fora. Mas, do que quer que as pessoas saibam, ele levou uma pancada na cabeça. Agora ele tá começando a ter convulsões e eu não tenho nenhum Loratrax. Duvido que alguém tenha. Deram medicamentos anticonvulsivos como o doce quando a infecção começou. As farmácias esgotaram há semanas. É, tem razão. Como você sabia? O que precisa que eu faça, Lina? Tem um cara na cidade chamado Gazi. Ele não vive neste mundo, se é que me entende. A mãe dele tinha epilepsia, então ele costumava pegar remédio pra ela todo mês. Ela morreu há 2 anos. Mas o Gazi continuou indo à farmácia para pegar o medicamento. Ele gosta dessa rotina. E Gazi pode ser muito... insistente. Então, continuarão dando o remédio. Acha que ele esteve estocando remédios o tempo todo? Se não estiver, eu não sei onde mais nós vamos encontrar. O Gazi mora embaixo do viaduto. Não mencione a morte da mãe dele. Ele não vai entender. Ótimo trabalho lá fora, 31. Quer dizer, Crane, certo? Vem cá.
Você não pode confiar em ninguém nesse mundo. Daúde ainda deve ter um bocado de coisas na loja. De todo tipo, provavelmente. Acho que poderiam ser úteis agora. Tem uma chave reserva do quarto 202? Qual o problema? Alguma coisa está acontecendo lá e a porta está trancada por dentro.
Olha, eu tenho que sair daqui. Eu tenho que levar meu filho e minha esposa para um lugar seguro. Me parece que esse aqui é o único local seguro. Seguro nas favelas, talvez. Mas as favelas não são seguras. Não é um lugar para minha família. Encontrei uma saída. Para fora das favelas? Não posso dizer os detalhes, mas tenho que atravessar a cidade. E não posso fazer isso sem uma arma. Se você me conseguir uma, vou te arranjar um lugar que ainda não foi saqueado. Prometo que não vai se arrepender. Como você sabe que o local não foi saqueado? Porque só uma pessoa tem acesso ao local e você está olhando para ela. Me traga uma arma e a chave será sua. E tudo que encontrar por lá também. Ei, você podia checar o Barreiro no 202 e ver se ele tá lá? Diga que ele tá atrasado e o Seth tá ficando irritado. Faz isso pra mim? Claro, se achar ele, eu digo. Eles não virem aqui. Meu pai disse que vai cozinhar e comer eles. Eu espero que ele esteja brincando sobre comer. Mas eu preciso dizer, tô com bastante fome. Talvez comer um zumbi não seria tão ruim. Se colocar bastante sal. O que está acontecendo aqui? O Bahir se trancou no quarto. A gente ouviu ele gritar. Talvez se transformou. Você ouviu isso? Eu não consigo abrir. Quer tentar? Você tem que arrombar a fechadura. Você tem que arrombar a fechadura. Ei, ele é bom! Barrir, tá aí dentro? Me ajudem! O que aconteceu? Não consigo me mexer. Parece que meu peito vai explodir. Tá se transformando? Não, não. Eu tomei uma antizina e a dor começou. O vidro tá no chão. O que você injetou era porcaria. O quê? É falsificada. Onde conseguiu isso, Barrir? Por favor, eu preciso de um médico. Primeiro me fala, quem te vendeu isso? Não posso, eu prometi. O cara é muito útil.
Ele traz coisas de fora. Tipo antizina falsificada? As pessoas poderiam dar isso pras crianças. Quer que elas passem por isso? Não, claro que não. Então me fala, quem te vendeu isso? Yusuf. Ele é um dos sentinelas. Ele mora no topo. Eu vou chamar a doutora Lina. Ah, por favor, rápido. O que aconteceu? Você o matou? O quê? Não. Ele não está se transformando, mas precisa de um médico. Achei que ele estava se transformando. Temos que ficar de olho nele. Se ele precisa de um médico, você deve ir atrás de um. Acho melhor você dar uma olhada nisso. O número do lote está errado. É falsificada? Alguém no 20º andar tomou e agora não consegue nem se levantar. Aman, vá até lá agora. Onde foi que ele conseguiu isso? Yusuf, ele é um dos sentinelas. Bom, ele não deve estar produzindo aqui. Alguém deve estar fornecendo. Eu falo com o Yusuf. Quanto mais rápido, melhor. Não machuque ele. Só pergunte. Yusuf? Bem-vindo ao empório do Yusuf. Se é difícil de achar, você encontra aqui. O que você precisar, Yusuf tem de tudo. Eu tô procurando antizina. Claro que está. Amigo, esse é seu dia de sorte. Não, Yusuf, é seu dia de sorte. Porque eu vou te dar a chance de explicar e me contar onde conseguiu aquela porcaria falsificada que vendeu pro Bahir. Bahir? Bahir, você disse? Eu conheço esse Bahir. Ele quase morreu por causa da antizina falsa que vendeu pra ele. Falsificada? Tem certeza?
Quer dizer que é ruim? Acabei de comprar 10 frascos dos caras. Eu paguei caro. Que caras? Bom, esse é um detalhe delicado. Que caras, Yusuf? Minha paciência tá acabando. Tem um prédio ao lado da farmácia. Uns sobreviventes moram ali. Eu não sei quantos. Eu nunca entrei lá. Eles têm remédios. Alguns de verdade. Eu acho que são da farmácia, mas eles também fazem os próprios remédios. O cara com quem eu falei se chamava Bento. Você vai queimar o resto dos frascos. Mas eu paguei caro por eles. Vai pagar mais caro ainda se eu te pegar vendendo aquela porcaria de novo. E os infectados? Por que não deixar eles irem? Falar. A
achamos outros dois frascos de antizina falsificada. O Bracken tá puto. Eu acredito. Como o Bahir tá? Estável. Mas 10 minutos depois já seria tarde demais. Essa coisa é letal, Crane. Acabar com esse negócio é a sua prioridade número um. Tá, entendido. Frascos de verdade. Deve ter dezenas jogadas por aí. Como posso te ajudar? Ótimo. Quantos de nós irão morrer para coletar essas coisas? Você quer perguntar isso pro Bento? Não, claro que não. Ele é mais louco que um volátil. Isso é verdade. Ouvi dizer que vende antizina? Quem te disse? Um passarinho? A mesma pessoa que me contou que você fabrica lixo e coloca em frascos falsificados. Lixo? A minha fórmula é 50 vezes melhor do que a porcaria que vem nas entregas. Não só te deixa saudável, mas dá super força, velocidade e visão a laser. Eu poderia te queimar com um olhar se quisesse. Eu vou acabar com esse negócio, Bento. Pois é. Yusuf disse que você tentaria. É, ele tinha razão. E você é um homem morto? Temos visita. Peguem ele! Peguem ele! Usem seus poderes! Matem! Que é isso? Já era pra você. Acabe com ele. Não acabei. Já era pra você.
Agora você me deixou puto. Já era, escutou? Lina, é o Crane. Oi? Pode falar pro Bracken que o laboratório fechou as portas. Ótimo trabalho, Crane. Isso é um alívio. Você tá bem? Eu tô bem, mas o Yusuf avisou que eu tava indo. Eu temia isso. O Bracken ia trancá-lo, mas ele já tinha escapado. Se ele voltar, eu quero falar com ele. Não, se o Bahir achar ele primeiro.
Gazi, tem alguém aí?
Gazi, você tá aí? Se mamãe não está feliz, ninguém está feliz. Então é melhor fazer mamãe feliz. Gazi? Também. Nós temos o mesmo nome. Você é da locadora? Não, meu nome é Crane. Crane? Crane rima com trem e creme e leme e freme e extreme e meme e outro tipo de creme e... Eu posso entrar? Não, não. É impossível. Impossível. Hoje é meu dia especial com mamãe. É dia das mães e é o dia mais importante do mundo todo. Você é da locadora? Por que continua me perguntando isso? Você devia trazer meu filme sobre mim. Ele se chama Charlie. E é todinho sobre mim e como sou esperto. Gazi, se eu trouxer seu filme, vai me deixar entrar? Claro. Você poderia assistir com a gente. É dia das mães e se mamãe não está feliz... Ninguém está feliz. Ah, e ela também quer chocolate. Mamãe quer chocolate.
Peraí, aí já é demais. Não discuta com o Gazi. Não adianta. É isso que o pessoal da farmácia diz.